contar a chegada de Lampião no céu. Para me certificar da morte de Lampião, arranjei um matulão e andei para me acabar. Não ficou só lugar do Brasil ao estrangeiro. Percorri o mundo inteiro procurando a realeza, até que tive a certeza da morte do cangaceiro. Andei nas areias gordas, pilão sem boca macumba, aí ribeira do Cazumba, essa eu remexi toda. Passei na Vale das Pôdras, fui na Baixa da Folia, levei uma companhia, passei no Bico da Pata, dormi na Brecha da Gata e passei na Boca da Geia. De lá eu fui a Quizanga, fui o engenho de Seu Melo, subi para o Birimbelo, passei na Xandamunganga, Três Cacetes de Zé Panga já fica do outro lado. Fui no Cambito Quebrado do Rodeiro de Pinheiro, lá deixei meu companheiro na Barrigada do Cerrado. Fui à Serra do Cambão, desci na Jumenta Penha, mandei Chico tomar lenha do engenho de Filipão. Pindoba de Damião fica perto da Furada. Segui mais meu camarada, caminhei mais de uma légua. Passei na Baixa da Égua, perto de Tabalascada. Para me certificar, para saber de Lampião qual foi a parada sua, subi na Terra da Lua, escanchado num trovão. Encontrei um ancião, velho, borbudo, corcundo, que vinha do fim do mundo. Esse viu foi me contando, que viu São Pedro açoitando um espírito vagabundo. Chegou no céu Lampião, achou a porta fechada, ele subiu numa escada, ali bateu com a mão. Ninguém lhe deu atenção, ele tornou a bater. Ouviu São Pedro dizer, demore-se lá quem é. Estou tomando meu café, depois ele recebeu. São Pedro, depois da janta, chamou por Santa Zumbira, traga um cigarro caipira e acendeu no de São Panta. Apertou o nó da manta, vestiu a casaca e veio. Chegou na porta do meio, dizendo até abusado, triste do homem empregado que só lhe chega a perreia. Abriu em frente o portão, ficou na trave escorada, branco da cor do finado, quando avistou Lampião. Mas com a chave, com a trave na mão, não temeu de lhe falar, dizendo que ninguém dá, aposenta a gente mal. E se não quer entrar no pau, acho bom se retirar. São Pedro disse para ele, não venha com seu insulto, você é um santo bruto. Que ofensa lhe fiz eu? Mesmo o céu não é seu, você também é mandado. Portanto, esteja avisado, se não deixar eu entrar, nós vamos experimentar quem tem bom guardado. Você não entra atrevido, São Pedro lhe disse assim, que ingressa a gente vir, nessa porta é proibido. Não sabe que sou bandido, roubador da vida humana, alma ferida tirana, coração cruel perverso. Como queres um ingresso nessa mansão soberana? Aí chegou São Francisco, que estava observando, Pedro, você está brincando com esse cabra safado? Vamos chamar São Ricardo e São Francisco da Penha, diga a São como é que vem, chama São Juvenal, traga um pau do quintal e uma laxa de leão. São Paulo estava nas quintas quando viu a discussão, apertou o cinturão, botou a faca na cinta, encontrou Santa Jacinta, que já vinha no caminho, e disse, Santa Agostinha, retrocendo o bigode, arreda que tu não pode, eu pego o cabra sozinho. Mas antes dele pegar, desceu grande com risco, jogado por São Francisco na porta do quinto andar. Num tremendo ribombar, um trovão também desceu. O espaço escureceu, veio um forte pé de vento. Lampião, nesse momento, dali desapareceu. E acabou essa história.